Maravilha, depois de um bom tempo parados com a Copa Autoescola São Miguel de Futebol de Areia, estamos prontos para mais uma rodada. Estamos chegando perto do fim do campeonato, restando apenas 5 rodadas. Em quadra você vê a equipe do Juventus, a equipe da Juventus do Guararema versus a equipe dos Rodrigues, Juventude dos Rodrigues. A equipe dos Rodrigues precisa vencer, não venceu ainda no campeonato. Já a equipe do Juventus já está praticamente classificado. É um jogo de muita rivalidade, um jogo que promete ser pegado. O Juventus já veio para cima. É o Juventus quem está dando os primeiros combates para o ataque. Tá aí o goleirão do Juventude, já lançou essa bola, a bola já sai pela lateral. Lateral que vai pertencer à equipe da Juventude dos Rodrigues. É que nós temos dois Juventudes, né? Por isso que nós vamos sempre frisar a Juventude dos Rodrigues. A equipe do Juventus tentou um ataque e o goleirão já fica com a bola. Já faz o lançamento. A bola fica assim, ó. Jogo lá e cá. Aí está vendo que a lâmpada ali foi trocada, mas está meio escuro, né, torcedor? Um lado está bem mais claro, o outro lado já está meio escuro. Sorte do goleiro que fica aqui nesse lado mais claro. Enquanto não nos arruma. Vem a equipe do Juventude dando o combate, a bola sai pela lateral. A equipe dos Rodrigues lançou, ficou ali em frente o goleiro Thiago, Juventus lançou. Vai ficar tranquilo pro goleiro. Goleiro da equipe dos Rodrigues, que experimenta pro gol, bateu para fora. Aí o lançamento. Mais uma vez o goleiro prende, vai bater pro gol, mais uma vez para fora. Aí o Thiago lança, vem a equipe do Juventus buscando aí subir um pouco mais na tabela. Goleiro Thiago lançou, domina, se girar, fica com perigo, vai sobrar pro goleiro, com tranquilidade. Faz o lançamento, aí não pegou em ninguém, bola fica pro goleiro. Já faz o lançamento, novamente. O jogo ainda não foi colocada a bola no pé, fazer aquele passe bonito que o futebol de areia nos proporciona. Vem a equipe dos Rodrigues tentando, o goleiro Thiago faz a defesa. Fez o lançamento, sai jogando pelo meio da quadra, tem espaço para jogar a equipe do Juventus, rapaz. Aí a bola desviou, foi no montinho artilheiro mesmo. Futebol de areia aqui, sempre é no verão, né? Aqui no nosso caso, rapaz, o frio tá pesado. Olha a batida do goleirão, bateu na trave. A sobra da equipe do Juventus, quem sabe agora. Bateu pro gol, ela desviou no meio do caminho. Acho que foi no próprio jogador mesmo. Não teve nenhuma reclamação. O árbitro Roger mandou seguir. Bola com a equipe dos Rodrigues no ataque. Vai sobrar pro goleiro Thiago, que já sai jogando com pressa. Fez o lançamento, aquela casquinha de cabeça. Bola pra fora. A equipe do Juventus, batida pro gol, o goleirão fez a defesa. Aí a lateral para a equipe do Juventus, passou em frente o Jefferson. Aí o goleirão mais uma vez, será que é agora? Vem no meio do caminho na 1. Ficamos um tempo, torcedor, sem ter jogos. Por conta das chuvas, a quadra nossa ficou sem condições de jogo e também ficamos sem refletor aqui. Estamos retomando agora. Faltando 5 rodadas para o fim do campeonato. O árbitro aqui pegou uma falta para a equipe do Juventus. Vem lá do Guararema, a equipe do Juventus, para jogar Copa Autoescola São Miguel de Futebol de Areia. Aí a falta, quem sofre é quem bate. A bola então, se eu não me engano, é o William. Já autorizou o Roger, bateu pro gol, o goleirão defendeu. Saiu pela lateral, vem a equipe do Juventus tentando, quem sabe agora. Na 1, rapaz, chegou sozinho, cabeceou, levou perigo. O goleirão já lança e
desviou no meio do caminho, mas o goleiro Thiago estava esperto. Vem pelo meio a equipe do Juventus, tentou, a equipe do Rodrigues sai como pode, quem sabe agora limpou, quem sabe faz o primeiro Rodrigues, goleirão chegou por baixo, os Rodrigues tenta abrir o marcador aqui, ela tá viva, bateu pro gol na trave, sobrou! Duas tentativas, coloca a bola pro fundo do gol. Abriu o placar aqui na quadra municipal de futebol de areia do Distrito Gramadão. Vamos nos arrumando, nos ajeitando. A equipe do Juventus veio pro ataque. Deu uma desviada no goleiro. Tá aí o Jefferson. Fez o lançamento, quem sabe agora vai brigar por ela. A bola tá viva ainda, agora sim saiu. Bola pra equipe do Juventus, na 1. Fez o lançamento. Aí a lateral para a equipe dos Rodrigues. Começa com o goleirão. Experimenta a batida. Aí o Thiago lançou. Jefferson de cabeça. Essa bola saiu para fora. Aí vai ficar com tranquilidade. Valeu, garoto. Obrigado. Agora sim chegou a nossa lista aqui com o nome dos jogadores. A equipe do Juventus vem, na 1, domina, carrega, a bola sai para fora, é arremesso lateral para a equipe dos Rodrigues, que já faz o lançamento lá para frente, lá, ó, para aquela casquinha, lá do escuro ali, hein, rapaz, tem que pedir ali uma manutenção naquele cantinho ali. Aí a equipe dos Rodrigues fez o lançamento, subiu de cabeça, essa bola saiu para fora. Tá com pressa o goleirão Thiago. Fez o lançamento, não subiu. Quem sabe agora a equipe dos Rodrigues bateu pro gol, bateu cruzado. Camisa número 90 aí dos Rodrigues. É o Lucas. Quem vai cobrar é o Ná. É escanteio, a chance de fazer o segundo, a equipe dos Rodrigues vem pro ataque, afasta como pode, tá vivo ainda. Domina aí o Lucas, carregou, levou bem, rapaz, de esquerda! O árbitro tá dando escanteio. Foi de esquerda ali o Lucas, jogando bem. Fez o lançamento, veio por baixo na arremesso aí pro goleiro. Já fez o lançamento pelo meio da quadra, dominou, fez o passe, olha, rapaz, estava com a chance, o goleirão defendeu. Sobrou no pé dele. E aí ele já arrisca novamente. O goleirão tentando fazer o seu. Dominou. O William fez o passe pro camisa número 8 pro Jefferson. Lateral. Torcida do Guararema empurra. De cabeça, rapaz. Aí teve choque ali. Agora vai segurar o tempo ali porque dois atletas se chocaram ali, rapaz. E acho que ficou na pior ali o jogador Rodrigues. Sentiu bem ali o jogador do Rodrigues, rapaz. O cara do Juventus também tá no chão. Tentando recuperando o fôlego ali. Ele já recuperou. Camisa número 17, o Felipe. Deixou todo mundo aqui apreensivo, rapaz. Enquanto isso, o goleirão já vai lançar essa bola. O goleirão Thiago fez a defesa. Bola pro meio da quadra, vem a equipe do Juventus, levou pra esquerda, fez o passe pelo meio, quem sabe agora! Isso aqui é futebol! Do Juventus! Camisa número 19, Danilo! Empata tudo igual aqui na quadra municipal de futebol de areia. Um para a equipe dos Rodrigues, um para a equipe do Juventus. Foi atrás do empate, rapaz, na tabelinha. Vem a equipe dos Rodrigues tentando. Aí a lateral. Começa tudo outra vez o goleirão. Ele bate pro gol, o goleirão Thiago. Fez a defesa, aquela defesa perigosa.
A equipe do Rodrigo vem pro ataque, levou por baixo, a equipe do Juventus sai jogando com espaço, quem sabe agora, experimentou, bateu no meio do caminho, vem a equipe dos Rodrigues, encara a marcação, dois em cima dele, aí ficou difícil de achar. E o lançamento tá livre! A equipe dos Rodrigues! Gol! Isso é que é futebol! Gol dos Rodrigues! O camisa número 9, Lélio, rapaz, encheu o pé e marcou. Bola pro fundo do gol. Dois pra equipe dos Rodrigues. Um para a equipe dos Juventus, a equipe dos Rodrigues, que é a Juventude também, né? A gente chama de Rodrigues para você, torcedor, porque Juventude já tem aqui, né? Então é a Juventude dos Rodrigues. Foi por baixo! Lucas tá bem, rapaz. Bola pro goleiro. Já fez o lançamento. A equipe dos Juventus corre atrás do prejuízo. Tá perdendo por 2-1. A equipe dos Rodrigues parcialmente conseguindo sua primeira vitória. Goleiro Thiago fez a defesa. Faz o lançamento. Domina, levou pro meio da quadra. Ele bate bem, goleirão esperto. Goleirão Fábio. Defendeu, rapaz. Aí o Fábio. Vai ficar tranquilo pro goleiro Thiago. Lançou no meio da quadra. A equipe do Juventus joga bem, joga desse lado. Trocando esse espaço aqui pelo meio da quadra. Aí o lançamento foi de cabeça. Aí o goleiro Fábio. Ganhando um pouco de tempo agora, né, Fábio? Vencendo por 2-1. Passamos dos 11 minutos de jogo. Olha a equipe dos Rodrigues na frente do goleiro. O goleirão Thiago fez a defesa. Já fez o lance também com pressa. Olha a deixadinha, rapaz. Jefferson indo a um ali. Ele se conhece, ele se entende. Fez uma tabelinha bonita. Aí o goleirão Thiago fez o passe pelo meio da quadra. Jefferson girou bem. Não conseguiu, tá valendo tudo isso daí. O árbitro não marcou nada. Lateral para a equipe do Juventus. Que já faz aí a cobrança com pressa. Procurou na 1. O goleirão Fábio faz o lançamento pro goleiro Thiago. Joga pelo meio da quadra. Virou e virou bem o Jefferson. Quem sabe agora dominou, levou. Opa! O árbitro não deu nada. Bola para a equipe do Juventus. Aí não conseguiu. Vai a equipe dos Rodrigues com o Lucas. Não, Lucas. Não faça isso, Lucas. A chance do terceiro estava nos seus pés. Acho que a perna direita não é a boa dele. Fez o passe. Vem aí a equipe dos Juventus. Fez o passe para o Romeu. Romeu tentou. A bola saiu para fora. Posse de bola para o goleirão Fábio. Já levanta aquela casquinha de cabeça. Domínio Juventus no meio. Tá trabalhando bastante aqui o Jefferson com a camisa número 8. Deixou pro William. Lateral para a equipe do Guararema. Quem sabe agora sobrou o Jefferson. Não deixou sair. Levou para a esquerda. Perigosa. A equipe dos Rodrigues afasta como pode. É lateral para a equipe de preto. Bola com o William. Fez o lançamento. O Thiago tava fora do gol, rapaz. Aí o goleirão Thiago. Lança essa bola e aí vai ser escanteio, hein? Teve um desvio ali. Reclamou alguma coisa ali o atleta dos Rodrigues. O árbitro tá mandando seguir. Vem a equipe do Juventus. O goleiro Fábio tava esperto. Bateu pro gol, bateu pra fora. Aí o Thiago lança. Lateral pra equipe de preto. A equipe do Juventus vem como pode. Fez o levantamento, tirou de cabeça. Olha a tabelinha, a equipe dos Rodrigues. O Natento domínio. E aí a equipe do Juventus é quem vem para o ataque agora. O passe foi mal, a intenção foi boa. Aí o Fábio. Não quer nem saber o Fábio, hein? Não tem lançamento não. O Fábio pegou, ele já joga essa bola, rapaz. Essa compreensão de você, torcedor, tá meio escura ali naquele canto. Por isso que essa nossa luz aqui tá oscilando bastante, né? Uma hora ela tem que pegar o brilho, depois ela ofusca, porque aqui tá bem claro. Aí o Fábio. Goleirão lança. Bola no meio, vem a equipe dos Rodrigues. Ela saiu pra lateral. Bola pra equipe do Juventus.
Impressa a equipe do Juventus, tá perdendo por 1-0. Tá aí, bola com o Romeu. É, posse de bola para a equipe dos Rodrigues. Tá aí, a juventude dos Rodrigues. Quero deixar registrado aqui também meu agradecimento, né? Ganhou uma camiseta bonita, rapaziada. Da equipe dos Rodrigues. Aí o Fabinho. Batida pro gol. Thiago só observou. Ele não, já faz o lançamento. E tá acertando todos os lançamentos o Thiago. E aí o árbitro pegou uma falta aqui, rapaz. Em cima do camisa número 19, em cima do Danilo. Falta para a equipe do Juventus. Falta que leva perigo contra o goleirão, Fábio. Autorizou o árbitro. Bateu o goleiro. Tá esperto no meio do gol. Para alegria da torcida dos Rodrigues. Olha a batida no meio do caminho. A equipe do Juventus afasta. Vem a equipe dos Rodrigues. Fez o lançamento. Carregando a camisa número 9 ali. O atleta, o goleiro Fábio saiu. A bola tá viva ainda. Bola para a equipe dos Rodrigues. Experimenta mais uma vez. E o jogo fica assim. Lá e cá. Aí saiu jogando errado o Thiago, hein, rapaz? Ih, rapaz, sobrou pro Lucas. Quem sabe agora Lucas bateu em cima. Bola para a equipe dos Rodrigues mais uma vez. Começa com o goleiro. Aí o goleirão. Fez o passe, a equipe dos Rodrigues veio para ataque como pode. Posse de bola para a equipe dos Rodrigues. Epa, o árbitro inverteu o braço ali. Posse de bola para a equipe do Juventus. Romeu Caim, bola para o Thiago. Faz o levantamento, Fabinho. Saiu bem o goleiro. Passamos os 16 minutos, lembrando que nós vamos até 20. É 20 no primeiro tempo, 20 no segundo, goleiro Fábio. Cuidado, Fábio. Posse de bola para a equipe do Juventus. O William. Começa com o goleirão Thiago, que já faz o lançamento. O Fábio sobrou. Não deu para o Jefferson. Essa bola foi lá na... Até a bola voltar. O Fabinho já tá aí, recuperado. Lançamento, dominou no peito, a equipe do Juventus vem. Experimenta bater cruzado, essa bola sai aqui pela lateral. A lateral é pra equipe dos Rodrigues. Goleiro Fabinho. Bate pro gol, bate pra fora. Fez o levantamento. A equipe dos Rodrigues se defende como pode. Tá aí o Romeu. Vem a equipe do Juventus. Buscando o gol de empate. Romeu, lançou. E a bola tá chegando cada vez mais perto do goleiro Fábio, que já começa a pagar geral. Rodrigues tirou, não conseguiu o domínio no meio do caminho, Lucas. Seria uma bola perigosa. Olha o Thiago experimentando aí, rapaz. Thiago que no Inter Bairros jogou na linha, hein? Mostrando ser um grande goleiro aqui na areia. Mas no campo, posição de ofício dele é ali por perto do meio de campo ali. Driblou, foi bem o Nai, ele é perigoso, levou quem sabe agora a equipe dos Rodrigues, foi por baixo. Teve um toquinho ali do Lucas. Uma falta para a equipe dos Rodrigues, o camisa número 6, Romeu Caim foi quem sofreu a falta, é o Romeu quem bate. Uma proteção ali no pé direito, Romeu. Canhotinho, bateu o Romeu pro gol, bateu para fora. Aí o goleiro Guinho. Fabinho já levanta essa bola. Olha a casquinha ali, rapaz. Se dá certo. Aí o Lucas fez o passe, vem a equipe dos Rodrigues. É posse de bola para o goleirão Thiago fazer o lançamento. Fabinho. Dois para a equipe dos Rodrigues, um para o Juventus. Estamos chegando perto dos 20 minutos de jogo. Já estamos já perto do fim do primeiro tempo. Goleiro Fábio. Não tem pressa, administra o resultado. Opa, perdeu a bola, quem sabe agora vem a equipe do Juventus. Levou bem para a direita, chegou por baixo. Chegou na bola. Vem a equipe do Juventus ainda, tentando. Vai sobrar para o Ná. Colocar um ataque, o Ná, quem sabe agora. Ná fez o drible, foi forte demais. Lançamento, a equipe do Juventus tenta. Isso aqui é... Juventus!
Jefferson com a camisa número 8 no finzinho do primeiro tempo. Fez o gol de empate. Teve empate aqui na quadra municipal de futebol de areia. A equipe dos Rodrigues se fechando, tentando como pode. Sofreu um empate no finalzinho, rapaz. Aí o goleiro faz. Não, Fábio. É o Thiago. Lança essa bola. Vem a equipe do Juventus. Tentando mais um. Quem sabe, Fabinho fez a defesa. Vai na proteção a equipe dos Rodrigues. Lançou. Thiago levantou. A equipe do Juventus está mais perigosa nesse finzinho de primeiro tempo. Aí o árbitro está dando posse de bola para a equipe do Juventus. Que vem. Comeu. Perdeu a bola. Olha o Nada. Deu ali um drible da vaca. Foi forte demais. Estamos aí nos segundos finais já. Thiago. Lançamento. A equipe dos Rodrigues não afasta o goleiro Fabinho agora da linha. E aí, o árbitro apita fim da primeira etapa. Um para a equipe dos Rodrigues, a equipe do Juventude dos Rodrigues. Um não, né? Dois para a equipe do Juventude dos Rodrigues. Dois para a equipe do Juventus, que vem lá do Guararema. Uma equipe vem dos Rodrigues, outra do Guararema. Aí já estamos prontos. Autorizou o árbitro. Início da segunda etapa aqui na quadra municipal de futebol de areia. É a Copa Alto Escola São Miguel de futebol de areia. Você viu aí o empate neste primeiro tempo. 2-2. A equipe dos Rodrigues e a equipe do Juventus. Jogo bem disputado. Aí, olha a jogada do Jefferson. Foi bem para a esquerda. Bola. Perna boa dele. É lateral para a equipe do Juventus. É a chance. Foi por baixo. A equipe dos Rodrigues afasta. Não foi do jeito que queria. É lateral para a equipe de Rosa. O Lélio só olhou ali. Mas a lateral é para a equipe dos Rodrigues mesmo. O goleiro Fábio. Fabinho. Tentando sempre ali surpreender. Lançou. Olha, levou para a batida para o gol. Aí o goleiro Fabinho. Fez o lançamento. Domina no peito o Ná. Briga por ela. Lateral para a equipe de preto. A equipe do Juventus. Já fez o lançamento. Goleiro Fabinho fez a defesa. A equipe do Juventus vem bater. O goleiro esperto. E aí sai jogando meio esquisito ali, rapaz. Tenta colocar a bola no chão. Trocar passe. A equipe dos Rodrigues. Camisa número 12 ali é o Alessandro. Olha o Thiago experimentando pro gol. Fabinho fez a defesa. E já faz o lançamento. Vem a equipe dos Rodrigues com o Ná. Experimentou, impressou a bola para a equipe do Juventude. Dos Rodrigues. Bola para a equipe de Rosa. Com a bola, camisa número 80, o Ná. Fez o lançamento. Foi para ninguém aqui. Brigou por ela. Carregou. Vem brigando. A equipe do Juventus tentou passar. Os Rodrigues briga. Ela vai para lá, vem para cá. Não fica com ninguém. Não saiu. Agora sim. Bola para a equipe de Rosa. Tá certo. Opa! Alessandro ali. Lateral para a equipe dos Rodrigues. Banco de reserva ali, ficou reclamando um cartão. Olha que beleza, hein, mano? Ela foi lá na casa da dona Cida. Ficou o goleiro brincando de gol a gol agora. O banco de reservas ali do Rodrigo reclamou que o Alessandro tem que levar um cartão amarelo ali, né? Ele jogou a bola longe. Lançamento. Vem a equipe do Juventus tentando sair jogando. Alessandro bate pro gol. Vem a equipe dos Rodrigues. Bateu aqui no cinegrafista, rapaz. Tá bem que tava esperto por aqui. Bola para a equipe dos Rodrigues, fez o lançamento, quem sabe agora, brigou por ela, quem sai jogando a equipe do Juventus, sobrou, quem sabe, o goleirão Fabinho,
fez milagre! Que defesa fez o goleiro agora, hein, rapaz? Num contra-ataque, a equipe do Juventus vem. Lançamento. Tem como pode agora a equipe dos Rodrigues, não conseguiu. A bola tá viva ainda, quem sabe, amigo? Olha o jeito que parou a bola lá o Fabinho, rapaz. Experimenta pro gol! Passou perto. Tirou tinta ali. A equipe do Juventus vem, girou, levou pra esquerda. O Jefferson foi bem na bola, foi por baixo. Os Rodrigues tenta o ataque. Começa tudo outra vez com o Binho. Fabinho é o goleiro. Defendendo as cores dos Rodrigues. Hoje defendendo os Rodrigues. No campeonato passado ele defendeu a equipe do Turvo dos Almeidas. No ano de 2017 e no ano de 2018 também. Briga por ela, vai sobrar para equipe de camisa preta. E aí... Tá valendo. Jogou, olha a batida! Goleirão defendeu. Lançamento, subiu de cabeça, vai brigar por ela. Quem sabe agora a equipe do Rodrigues brigou! Gol! Isso é que é futebol! Do Juventus! O meu com a camisa número 6, a bola sobrou. E ele põe pro fundo do gol, virada aqui na quadra municipal. A equipe do Juventus abriu 3-2. E aí teve um desvio ali. Bola para a equipe do Juventus, que já fez o lançamento. Fabinho dominou. Fez o lançamento procurando no meio do caminho, no meio da quadra. Avançou. Aí o goleirão. Lançou, tá valendo tudo, experimentou, vai sobrar pra equipe. Tira como pode ali a equipe dos Rodrigues. Começa a ficar um pouco nervoso o jogo. Posse de bola pra equipe de preto, que já fez o lançamento. Vai brigar, bateu, dominou. Vem a equipe dos Rodrigues, carregou pelo meio da quadra, levou, quem sabe agora, Lucas. O Lucas e o Ná agora, rapaz, fizeram uma jogada linda. Faltou o gol, nem a equipe dos Rodrigues. E aí o Laércio Júnior experimentou aqui, a bola saiu pra fora. Bem no jogo, Lucas. Mas já pegam no pé dele ali, velho. Já foi até substituído agora, que é o segundo que ele perde. Fabinho lançou. Vai brigar por ela, a equipe dos Rodrigues. O Fabinho tá bem no gol, o goleiro não conseguiu imprensar, não conseguiu segurar os 3 gols que a equipe tomou. Tá aí o Thiago. Fez o lançamento, a bola pelo meio da quadra. Carrega. Tem a equipe do Juventus tentando, não consegue. Aí a bola foi imprensada. Saiu lá na rua, nossos companheirinhos já foram lá pegar. Vem a equipe do Juventus tentando fazer o quarto. O goleirão Fábio agora, rapaz, foi buscar essa bola. Bola perigosa, bola difícil pro goleiro. De cabeça, deixou subir sozinho o Jefferson. Mais conhecido como Veinho, camisa número 8 aí. Brigou, olha a equipe dos Rodrigues tentando. Essa bola vai sair, não saiu, o árbitro tá dando ali. Lateral para a equipe dos Rodrigues. Fez o passe, o Ná. Brigou por ela, no meio da quadra. Camisa número 11, estava livre aqui. Já entrou ali o menino do Laércio para colocar fogo no jogo, rapaz. Camisa número... Número 20 ali é o Everton. Entrou no último jogo dos Rodrigues e entrou metendo lenha na fogueira. Fez o lançamento, tá aí o Farinho. Experimentando mais uma vez, mandando direto pra fora. Aí os goleiros ficam chutando pra lá e pra cá, o jogo fica meio feio, né? Já não tá muito bonito. Vem a equipe dos Rodrigues, teve 2 grandes chances nos pés do Lucas. Que fez um também. Lançamento, é o levantamento. Vai tentar de primeira, não brigou por ela. A equipe dos Rodrigues vem para ataque. Procurou aqui o Everton. Agora vai ficar com tranquilidade pro Felipe. Começou com o Thiago. Fez o lançamento, procurando aquela casquinha. O árbitro tá dando escanteio. Lançamento para a equipe de preto. Vem a equipe do Juventus. Fez o lançamento de cabeça. Tira tinta na trave, hein? Mais uma vez ali. Camisa número 8, o Jefferson.
É lateral para a equipe dos Rodrigues, para a cobrança vai o Ná. Já deu orientação ali, aonde quer que se coloque, se posicione a equipe dos Rodrigues. O passe foi bom, não conseguiu girar, brigou por ela. A bola não saiu, carregou, imprensou. E aí, posse de bola para a equipe dos Rodrigues. Já fez o levantamento, desvio. O número 7 é o Leocádio. Ele quem fez o passe. Evandro. Alessandro foi ali no bloqueio, brigou, vai correr atrás dela. Sai! Aí entrou ali, parece que tocou o goleiro ali, rapaz. Confirmar aqui. Se eu não me engano. Trocou o goleiro, bateu pro gol! Isso aqui é futebol! Gol do Juventus! Jefferson com a número 8, tava olhando, procurando aqui o número que é o goleiro, rapaz. O Jefferson aproveitou, bateu pro fundo do gol. 4 para a equipe do Guararema, 2 para a equipe dos Rodrigues. Virada mais uma vez, a equipe dos Rodrigues tomou aqui, rapaz. Pegou o goleiro desprevenido. Não sei se o Fabinho sentiu alguma coisa, rapaz. O Fabinho tava bem. Ou se a estratégia é essa mesmo. Fazer um goleiro vir ali. Fez um lançamento, essa bola vai sair direto aqui pela lateral. Na equipe dos Rodrigues. Direto nas mãos do Thiago. E já começa a colocar a experiência em quadra agora. Começa a ganhar um pouco mais de tempo. Domina o Ná. Tenta girar no meio de 2, 3 em cima dele agora. Foi bem o Ná. Chegou por baixo, carregou o Ná. Vem a equipe dos Rodrigues. Tá valendo tudo isso daí. A equipe dos Rodrigues tenta com o Evandro. Brigou por ela. Saiu. Bola para a equipe de preto, para a equipe do Juventus do Guararema. Que virada aqui na quadra, hein? Thiago fez o lançamento. Olha a batida. Foi por baixo. Experimenta. Ih, rapaz! Quase complica a vida do goleirão Thiago ali. Passamos dos 10 minutos. A equipe dos Rodrigues vem. A bola sai para fora. Mais uma vez. É lateral para a equipe dos Rodrigues. Começa tudo outra vez com o goleirão. Ih, rapaz, saiu jogando errado. A equipe do Juventus vem. Ganhou. Opa, dentro da quadra, né? Aí não vale. A pressa é a inimiga da perfeição. Foi cobrar a lateral, entrou quase no meio da quadra lá o atleta do Juventus. Aí o goleirão assustou todo mundo aqui agora, rapaz. Saiu jogando errado. Thiago, goleiro do Juventus, já fez o passe bem no meio da quadra. A equipe dos Rodrigues tenta, chegou por baixo, chegou bem. A equipe dos Rodrigues tentando, fez o levantamento, teve um casquinha, uma casquinha ali, a bola para a equipe de preto mesmo. Thiago aproveita, ganha tempo, vem vencendo a equipe do Juventus. Posse de bola para a equipe dos Rodrigues, que não consegue colocar a bola no chão. Começou um primeiro tempo praticamente perfeito. Vem ali, o Jefferson tentou, o goleiro defendeu, tá vivo ainda. O árbitro não deu nada. Reclamaram de toque de mão. A equipe do Juventus vem. O árbitro disse que tá valendo tudo. Precisa ver. Não tem VAR aqui, né, pra chamar se essa bola pegou na mão ou não, rapaz. Mas que bloqueio ali, amigo. Deitou no chão. E aí a equipe dos Rodrigues vem. O bate e rebate. Quase que assusta o Thiago ali. Lançamento. E a equipe dos Rodrigues carregou no meio da quadra. Fez o passe. Encontrou o Ná. Não tem parceiro ali pro Ná agora. Ele tenta resolver sozinho. Bateu pra fora. O goleirão fez o lançamento. Vem a equipe, rapaz. Os Rodrigues buscando o terceiro gol. Diminuir, quem sabe colocar uma pressão para cima do Juventus. Juventus já tá mais organizadinho dentro de quadra. Aí mais uma vez o goleirão saiu jogando errado. Lateral para a equipe do Juventus. Pro Naum bater. Começa o Naum. Bola pro Thiago. Thiago fez o lançamento.
E aí eles vão ganhando tempo. Olha o Naum, bateu, desviou, sobrou. A equipe dos Rodrigues tenta o Naum, foi bem, tentou dar um chapéu duplo ali, rapaz. Aí o Thiago. Lançamento. Vem a equipe do Juventus com o Jefferson. Ele é bom com a esquerda, levou, carregou. No capricho, não conseguiu. Agora vem a equipe dos Rodrigues. Desvio no meio do caminho. Bola para a equipe de Rosa. E aí espera chegar um aqui por trás, quem sabe um elemento surpresa. Lançamento de cabeça, vem a equipe dos Rodrigues. Mais uma vez. Aí essa bola sai pela lateral. Lateral para a equipe do Juventude dos Rodrigues. É a Juventude dos Rodrigues, né? Aí aquela casquinha de cabeça, passamos dos 14 minutos do segundo tempo. Tem a equipe do Juventus. Camisa número 8. O Jefferson experimentou, rapaz. Carimbou a trave. Lateral para a equipe dos Rodrigues. Já fez o lançamento, subiu de cabeça. Vem a equipe do Juventus. O goleirão, que eu não peguei o nome dele ainda. Fez milagre. A bola saiu para fora mais uma vez. Bola com o Thiago. Aí o goleiro lançou. Vem a equipe do Juventus. O goleiro tá esperto. Lançamento. Bola sai para fora. A equipe do Juventus já está praticamente classificada. Já está visando, na verdade, qual vai ser o confronto das quartas de final. Se tudo der certo, se não chover, teremos no dia 9 de dezembro as quartas de finais. Teremos mais uma rodada na quinta-feira. Depois, na próxima semana, dia 2, 4 e 6, fecharemos a primeira fase. Dia 9 teremos as quartas de finais em equipe do Juventus, que já está classificado. Já quer ver, se posicionar, ver quem pega no próximo confronto. O árbitro está dando aí posse de bola para a equipe do Juventus. E aí ficaram bravos lá, a equipe do Juventude. Lançamento, levantamento. A bola vai sair. Bola para a equipe dos Rodrigues. Fez o lançamento de cabeça, ela tá viva. Quem sabe agora? Afastou, bateu. Vai brigar por ela. Opa! E aí carregou, goleirão. Saiu. Saiu bem ali, rapaz. Experimenta bater pro gol, bateu para fora. Então teremos as quartas de finais, como estava falando. No dia 9, dia 11, semifinal, dia 13, a previsão para fazer a final. Olha onde essa bola foi lá, hein? Previsão para fazer a final no dia 13 de dezembro. Se, claro, não chover, né? Vem a equipe do Juventus. Fez o lançamento. Domina. A equipe dos Rodrigues tenta sair jogando. Começa tudo outra vez com o goleirão. Procura uma opção de passe goleiro. Tá recuada a equipe dos Rodrigues. Tentou pro gol. Bateu para fora. O goleirão Thiago. No meio da quadra. Aí o William. Já lançou. Procurou. A equipe dos Rodrigues tenta nos pés do Ná. Carregou. Fez o drible. Levou para a direita. Experimentou pro gol. Bateu para fora. Passamos dos 17 minutos. A equipe dos Rodrigues ganhou essa bola, rapaz. Leucádio com a número 7 ali. Foi quem arriscou. Thiago. Lançamento, vai passar por todo mundo. O goleirão vai pegar. E aí o goleirão também, rapaz. Mandou lá pro Miguelzinho lá. Ó. Beleza. Aí a bola voltou já. Fez o lançamento de cabeça, aquela casquinha perigosa. Aí o William fez o passe, a equipe do Juventus tenta, se protege a equipe dos Rodrigues. O goleiro fez a defesa, experimenta, bate no meio da quadra, fica no bate ou rebate. Carrega a bola o Ná. É habilidoso o Ná, esperou a falta, o árbitro não deu. Vem a equipe do Juventus,
Aí o goleirão saiu jogando. Bola com perigo. Olha o gol! A camisa número 21 ficaram reclamando de uma falta ali no Ná. E aí entrou em quadra o senhor Laércio com a número 55. É esse, senhor Laércio. Queria ganhar a camisa número 55, hein, Laércio? Mas a 10 também vou representar bem ela nas narrações, né? Porque jogar bola não jogo. Mas tá aí, ó. Esse cara tem talento, hein? Família dele dá um time de futebol, todos craques. É o pai do Henry. Do Henry, do Leocádio Júnior. Não, que isso? Leocádio Júnior não. Laércio Júnior, Leandro. Pai do Everton. Aí o seu Laércio. Bola pra equipe dos Rodrigues. Passamos dos 19, estamos no finzinho de jogo. A equipe do Juventus abriu um placar bom aqui, rapaz. Uma virada importante. Tá aí o seu Laércio. Faz o lançamento, domina o Ná. Olha o Ná com categoria. Vem a equipe dos Rodrigues, bola com o Ná, pode devolver, ele carrega, experimenta, lateral para a equipe dos Rodrigues. Já vai fazer o lançamento, aqui o seu Laércio, aqui ó, tá livrinho, quem sabe agora, bateu! No meio do caminho, na 1, ele carrega, olha o contra-ataque, vem a equipe do Juventus, olha a tabelinha! Momento em que o árbitro apita o fim do jogo. Uma virada da equipe do Juventus, uma virada importante. Na 1 fez 2, a equipe fez 6 e os Rodrigues não venceu ainda no campeonato. Ainda tem mais 3 rodadas pela frente a equipe dos Rodrigues. Se a equipe precisa vencer aí 2, e torcer muito contra o Gramadão, a equipe dos Rodrigues, que ainda tem chance de classificação, já que o campeonato um só fica de fora. O Gramadão joga logo mais contra a equipe.